Então vamos cantar os parabéns. Vai lá, Anacleia. Parabéns pra você. Pra cá que tá se escondendo. Tem rumo, tá no rumo. Enquanto completa 70 a pessoa, é muitos dias. E se a gente quiser, tiver oportunidade, tiver condição, a gente faz isso que nós estamos fazendo aqui, dona Magalhães está fazendo, convidando os amigos, e com muito prazer que a gente está aqui. Então, isso é muito importante, esse aniversário que sempre se faz, né? Muito obrigado. Parabéns, a senhora. Francisco. Quem que quer pular? Eu sei que gosto de pular. Tô aí. Só arroz, Pedro. Por enquanto. Só a baianga. Dona Raimunda. Dá um ok aí, dona Raimunda. Calma aí, dona. Bora, moça. Seu Dominguinho. Seu Tonho. Não, não, é não. Agora que eu vou pro outro lado. Começa leve, mas no fim da noite ele vai pesando. Pensamento começa livre, mas no fim da noite ele vai te buscando. Te vejo em tudo que aparece pela frente. Te vejo em flores, cores, bicho e gente. Qualquer voz, qualquer olhar, qualquer risada parece com a sua. Te canto em qualquer canção que ouço, pra te lembrar não faço. Vejo o seu rosto no lugar de São Jorge. Na lua.